É fogueira do quê, filho da Vadê? Ó. Quem que ensinou você a fazer, filho? Fogueira. Hã? Fogueira. Pra mim, muito obrigado. A, a vovó ensinou? Mãe, vou pôr fogo. Ó. Fazer um monte. Hum. Um monte, uma fogueira enorme. Vamos fazer uma fogueira enorme? Oi, mãe. Nossa, que quanto pauzinho! Olha, enorme a fogueira, mamãe. Que gigante! Vou contar. Viu? 3. Que legal. Essa vovó é demais, hein? Eu tô Ih. quebrei. Você tá quebrando? Fazer maior? Muito bem, filho. Ê, Laia, Olha, que tem. você que fez. Parabéns. Vai. Quebra, filho, quebra. Não consigo. Não consegue? Não. Aqui, vovó consegue. Consegui. Conseguiu? Parabéns. A vovó Beth deve estar super feliz lá no céu vendo tudo isso.